galerinha do Outuber. Aqui quem fala é o Jonathan Soarjão, galera. Opa, que tá falando aqui na área. Beleza. Galera, só queria falar uma coisa pra vocês. Eu tô enviando vídeos muito longos, então eu não posso enviar vídeo mais de 10 minutos. Então, só 10 minutos de vídeo, entendeu? 10, 6, 5 vídeos de minutos. E peraí, eu vou dar uma pausada aqui. Beleza, galera? Foi mal aí a pausada. Por que eu pausei? Porque meu primo chegou aí, ele é bagunceiro demais. Aí ele vai interromper o vídeo, entendeu? Aí eu não quero que ele interrompa o vídeo. Beleza. Galera, esse mapa, não é um mapa, é uma sede. A sede desse mundo, vocês não sabem como que se chama, né? Se chama final. Tudo maiúsculo, galera. Você vai lá, clica e faz a sede final. Aí você vai lá de boa e consegue, beleza? Agora pegar uns tirinhos aqui. Beleza, pronto. Agora eu vou colocar aqui, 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 aqui. Beleza. Sobrou essas duas na... Ah, galera, não. Sacanagem, galera. Sacanagem. Caiu nesse buraco. Beleza. Ok, galera. Aqui no fundo. Galera! Galera, pera aí, eu vou dar uma pausada aqui e vou ver o que isso significa. Beleza, galera, voltamos. Galera, desse jeito eu vou querer quebrar só aquele negocinho ali, que eu pego o graveto mais rápido. Você quebra ele da graveto, galera. Já viu alguma coisa dessa? Quebrar aí da graveto. Olha aqui, olha que fantástico. Olha só, galera. Tem um monte deles aqui, né? Olha só, galera, mais uma. 3 gravetos já que eu tenho. Vou precisar de mais. Opa, esse daqui não dropou o gravete. Mas, velho. Ah, esse. Opa. 4 gravetos. Vou fazer uma espada, uma picareta e só. Agora eu vou fazer uma picareta, né? Bora ir lá minerar. Beleza. Cadê? A gente vai minerar com gravetinho. Bora lá, galera. Bora minerar aqui. Galera, eu tentei fazer o vídeo do Minecraft Survival 2. Eu não consegui. Então eu vou fazer tudo de novo, tá? Pra vocês não ficarem sem vídeos, né? Porque é muito complicado, né? E também porque a gente somos os caras, né? Então a gente tem que saber jogar, vou dizer, jogar. Beleza. Aê, bora quebrar madeirinha aqui. Galera, e se vocês não conseguiram gravar a sede, vai estar na descrição do vídeo, ok? E deixa seu like também e se inscreva no nosso canal. Por quê? No meu canal, né? Por quê? Porque eu tô precisando muito, galera. Muito que você se inscreva assim no canal meu. Por quê? Porque eu tô muito precário, galera. Não tem muita coisa pra mim conseguir aqui, entendeu? Aí eu preciso que alguém se inscreva no canal. Até agora eu só tenho 2 inscritos também. 2. Mas beleza. Aqui ó, aqui agora matando. Galera, a gente vai conseguir já uma conta, eu acho.
duas ovelhas, já tinha uma. Aqui. Beleza. Galera, já vamos fazer a nossa caminha da sorte. Beleza. Vou matar a galinha também, né? Pegar comida. Ai, cadê a galinha? Ai, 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 ai. Corre não. Morreu. Fico que vocês ficam aí. Eu não preciso mais de vocês. Ah, ali, viu? Cara, eu tô pensando em morar uma casinha. Uma casinha por ali. Em vez de fazer a minha casa, eu vou morar numa casinha aqui. Morar na minha tela. Essa é divertida. Galera, e deixa eu já entrar aqui dentro do céu. Como é que eu não sei ficar bem aqui, né? Beleza. Deixa eu agora fazer essas madeiras que a gente conseguiu. Bora fazer uma craft table, né, galera? Porque aqui é. Porque a gente é foda. Foda-se. Um corte de vai ficar bem aqui. Já consigo ver esse negócio. Vou dar uma picareta. E aí, a gente começa a fazer com essa. Então, vou fazer isso daqui. Como vai ficar aqui? Olha que massa. Pode dormir à noite, o negócio vai ficar. Mas beleza. Deixa eu ver. Deixa eu ver alguma coisa. Não. Não falou nada. Beleza? Não, pera aí, galera. Vou fazer um baú. Um baú pra gente colocar lá em cima. Ok. Ai, fiz isso. Um baú vai ficar dentro do outro topo. Ai, esse foi engraçado, né, galera? Um baú vai ficar dentro de outro baú. Beleza. Agora eu vou dar as coisas aqui. Maçã, principalmente. Que é bom. Depois eu vou botar esse sorvete. Beleza. Agora, galera, a gente vai minerar. Minerar. Beleza, agora minerar aqui. Não, a gente não vai minerar. Eu vou deixar. Não, vou falar agora. Não vou falar agora, não. Mas espera aí, galera. Eu vou dar uma pausa aqui. Que tem... Beleza, galera. Voltamos aqui. E vamos ver. Ai, não. 10 vezes, galera do céu. Vem muito. Eu vou jogar isso daqui na água. Eu não vou ficar com isso daqui não. Sai fora. Que tanto disso. Beleza, galera. E bora. E hoje, só hoje, a gente vai proteger os villagers. Proteger os villagers. Isso mesmo. A gente vai proteger esses villagers safados. Que eles não sabem se proteger sozinhos. Vamos dizer. Mas o pior, galera, é que eles não sabem mesmo. Aonde que eles ficam ali? Sabe por que tá ficando à noite? Eles ficam se escondendo dentro das casas. Beleza. Aí, beleza. Beleza. Vou deixar essas coisas aqui pra gente fazer nossa plantação. Né? E beleza. Bora fazer uma espadinha pra gente. Precisamos fazer graveto pra isso, né? Ó, coisa chata já. Né? Precisa fazer graveto. Eu vou guardar essas coisas aqui porque vai que a gente consegue fazer a nossa plantação e
consegue isso. Beleza? 7 trigos. 7 trigos vai dar pra fazer. Um pão. Um pão, galera. 2. Peraí, 7. Ah! Entendi, galera. Beleza. Bora sair. Bora sair com a. Com isso daqui. Galera. Bora fazer já gravetos. Um pouco de madeira lá. Uma luva. Vou fazer o graveto. Bora pegar outro. Pode ser suficiente. Beleza. Ok, não foi suficiente. Foi suficiente. Ainda restou. Eu tô falando aqui coisa com coisas, galera. Mas beleza. Vai colocar aqui. Isso daqui. E esse daqui. Vamos levar só 3 pãozinhos que a gente. Só 3 pãozinhos com a gente e a espada. Sem dizer que a gente tá protegido. Para proteger as verdades. Opa, ainda não chegou nada. Chegou nenhum monstro até agora. Caraca! Beleza. Isso aí, village. Fica aí dentro. Fica dentro das casas. Vocês não podem sair. Ninguém pega eles. Deixa eu ver onde que tem outros villages. Tem village aqui. Deixa eu ver. Não. Mas beleza, galera. A gente vai ficando por aqui. E falou!